Ladrão armado com faca rouba carro de um motorista de aplicativo aqui no Centro Histórico de Cuiabá. Mas, felizmente, a dor e a preocupação de ter perdido o instrumento de trabalho durou pouco tempo, como nos mostra Luiz Vieira. E continua a onda de assaltos contra motoristas de aplicativo aqui na capital. Um condutor estava na região central de Cuiabá quando foi surpreendido por bandidos que estavam em posse de uma faca. Eles mandaram que o motorista descesse do carro, levaram o veículo também, uma quantia que ele tinha em dinheiro na carteira. Este é o carro que foi roubado pelos criminosos, este Palio de cor branca, mas a ação rápida dos policiais militares do 1º Batalhão, poucos minutos depois, os policiais conseguiram localizar o veículo que foi apreendido, mas no local não havia nenhum suspeito, o carro estava abandonado. A princípio ele estava parado, próximo à igreja, ali na lixeira, igreja do Rosário. Foi abordado por dois indivíduos, posse dessa faca, arma branca. Abordaram mesmo e saíram do veículo, em rumo ignorado. Logo em seguida acionou a polícia. Quanto tempo depois que vocês, a equipe de vocês, conseguiu chegar até o carro? Em 15 minutos, 15, 20 minutos, né? Foi radiado para as viaturas, a gente conseguiu localizar o veículo ali no bairro Areão, abandonado, próximo ao campo de futebol. Carro recuperado, prejuízo a menos para a vítima, mas as diligências continuam aí no intuito de localizar esses criminosos, né? Não, sim, as viaturas estão em rondas no local, às vezes tentam localizar os dois suspeitos. Até agora, nenhum vestígio dos criminosos. Com imagens de Agnaldo Gomes e apoio técnico de Francisco Borges, Luiz Vieira para o Cadeia Neles.